Sim. É a linguagem só em inglês, né? Ele entrou em inglês, bagunçou tudo. Eles estão atualizando devagarzinho, estão atualizando e ajeitando devagar. Não tem jeito. Tem que ir pra onde? Vamos lá, missão. Nunca fez nada ainda? O trem, fica ligado aí, ó. Não, não, não. Deixa ele passar. Deixa ele passar que ele deve estar com play já, pô. Ele deve estar com play já. Dá tempo de pegar? Vambora então. Olha lá, tem play lá, ó. Tem play lá. Tem play lá. Ah, não deu tempo, Ranieri. Puta que pariu. Vai indo, vai indo. Vai lá, pô. Ia pegar um carro, porra. Tá. Não, vambora. Que tem chão pra caralho pra andar. Oi, amor, tudo bem? Tudo bem, gatinho? Bom. Mochila média. Aí, furadeira, ó. Furadeira elétrica. É, faz parte da missão aqui, ó. Furadeira elétrica. Ô, caralho! Os caras estão escondidos. Os boots estão escondidos aqui, velho. Abaixado, agachado. Ó, que louco, mano. Caralho, tem um cofre aqui, mano.